segurei agora. Forte pra casa. Olha aí, amadurece. Olha aí, a fruta muda todinha. É. Ué. Não quer dia da pra frente? Poxa, tu que sabe, eu não tô falando não. Eu tô falando do cuscuz, eu comi ontem de noite. Eu tava falando que eu comi ontem de noite. Eu nem comi ontem de noite. Por isso também tá aqui no desafio. Eu vim comendo tudo certo. Hoje é sexta, Bahia bacana. Chapada Diamantina, olha o que ele pô, tá de olho.
Possível, Tubarão. Possível, possível. Vamos começar ali também o negócio ali de... Meia-noite ali, viu, no Caicó, Rio Grande do Norte, voltando com um tanto de machuro. Indo ali em busca de mais um carregamento, viu? Encher aqui o barriguinho de aço ali, isso que dá-me embora pra... Mas tá dando uma chave lá, minha porta. Outro. A boitinha aí, filho, é de luxo. Só esgrou, viu? Tu dá pra danado pra ele, meu brother. Só vou ter que dar uma chave o carrão, viu? Satisfação falar com o senhor, através do venta. Tá doido? Pontilhado, tubarão, pontilhado. Aí também até o varejo aí do Libertad, viu? Só vou ter que acelerar no 12. Pontilhado. E apoio, bota certinho aí. Deus os anjos, proteção divina, boa chegada, bom carregamento, corre todo tudo de bom. E é isso aí, galera. Chegamos de mal viajada. Tô aqui no Caruaru, vou mais seu ré já vir pra casa agora no tanque. O pai de Renan. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E é nóis. Até a próxima.